Um dia no Reddit e já começo com hashtag Halo Vídeo. Mano, o shift é a linguagem mais precisa do amor, né, velho? Quando a pessoa olha pra você e dá uma agachadinha de shift, assim, aí você já sabe que o amor é sério, velho. Mano, os porreiros, eles são aquele tipo, típico advogado. Mano, que tipo... fala: tudo que você disser pode e será usado contra você, mano. Nada escapa o pessoal do Forreiro, mano. Caraca, os malucos fizeram a seita, velho. Eles fizeram a seita, a famosa seita que dói menos, velho. Tá maluco?